thank mm -hmm. you Uma vez mais, aqui estamos com o nosso programa, Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinho, a nossa gratidão pelo seu prestígio ao nosso programa. Muita paz, muita saúde para você em seu lar, junto aos seus familiares. Sempre estamos aqui abordando algum fato, alguma lição em torno da vida de Chico Xavier, o que ouvíamos dele, o que tínhamos oportunidade de ouvir nas reuniões das quais participávamos, na comunhão, depois no grupo espírita da prece. Aqui neste livro. Chico Xavier, Mediunidade e Paz, de nossa autoria, da editora Didier, nós tivemos oportunidade de escrever um capítulo sobre um diálogo que certa vez mantivemos com Chico Xavier, em torno de Jesus Cristo. Às vezes, Chico. Falava de Jesus, sobre a vida do Cristo, ele gostava muito de falar sobre Jesus Cristo, sobre os primórdios do, do cristianismo, sempre estava nos transmitindo uma lição. E nós escrevemos aqui, é, neste capítulo, interessante. Algumas advertências de Chico para nós adeptos do Espiritismo. Dias atrás, conversávamos com Chico sobre a abençoada figura do Cristo. Comentávamos com ele acerca das perseguições. Desde o princípio, as trevas lhe moveram. Quando criança, a fuga para o Egito, escapando à fúria assassina de Herodes. E falávamos sobre as perseguições em, em geral que haviam sido feitas contra Jesus até aproximadamente os 30 anos o anonimato em que se manteve. Aguardando o momento propício para pregar a boa nova. E durante os três anos efetivos de seu apostolado, as fugas constantes, para que não fosse preso e morto, antes de concluída a sua missão. Falávamos com Chico. Após a reunião, após a psicografia, Enquanto ele autografava, nós tínhamos oportunidade de conversar sobre os mais variados assuntos. E é mesmo uma pena que nós não tenhamos escrito sobre tudo o que Chico conversava conosco, porque os ensinamentos eram extraordinários. E citamos aqui Mateus. O Evangelista Mateus, e enquanto buscassem prendê-lo, temeram as multidões, porque estas o consideravam como profeta. O próprio Mateus dá testemunho dessas perseguições constantes contra Jesus Cristo. Ouvindo-nos, o Chico acrescenta, ele estava pregando em fuga, Veio para o que era seu e os seus não o receberam. Então ele citou João, capítulo 1, versículo 11: Veio para o que era seu e os seus não o receberam. Preso à cruz, não lhe concederam sequer que expirasse. No chão do planeta. Jesus foi crucificado e expirou, elevado da terra. Não pisava o chão da terra, como se a humanidade quisesse mandá-lo de volta, expulsá-lo da terra, mandá-lo para o espaço. Né? Depois, durante 300 anos, as implacáveis perseguições aos seus seguidores, na tentativa de apagar as marcas que ele deixara no mundo, assinalando o caminho para o reino. Isso tudo nós estávamos ali conversando, as pessoas na fila, o Chico autografando, conversando conosco. Mais tarde, até os dias atuais, as deturpações. Impingidas as suas palavras, e os templos suntuosos com que tentaram sepultar-lhe os ensinamentos, quer dizer, os desvios, não é? as deturpações da mensagem e de sua doutrina. Neste trecho do diálogo, o Chico se recorda do que disse Frei Bartolomeu dos Mártires. O Chico sempre citava Frei Bartolomeu dos Mártires, que era um português. E aqui ele citou o que disse, certa vez, Frei Bartolomeu dos Mártires. A doutrina do Nazareno é grandiosa e invencível. Há quase 20 séculos que tentamos destruí-la e não conseguimos. Então Chico disse: olha, Frei Bartolomeu dos Mártires, ele disse, escreveu que a doutrina do Nazareno é grandiosa e invencível, porque há quase 20 séculos tentamos destruí-la e não conseguimos. Jesus advertira os seus discípulos: quando, porém, vos perseguirem numa cidade, fugir para outra. Porque em verdade vos digo que não acabareis de percorrer as cidades de Israel até que venha o filho do homem. E continuamos a conversar, falando com Chico de como hoje o nome do Cristo permanece, qual se estivesse esquecido no coração, vejamos isso aqui deve ter sido na década na década, final da década de 70, começo da década de 80, hoje nós estamos vendo aí no mundo algumas perseguições aos cristãos. A perseguição aos cristãos é uma perseguição ao evangelho. É uma perseguição ao Cristo. Então falando com Chico de como hoje o nome do Cristo permanece como se tivesse Esquecido, a exceção dos espíritas, aos quais o Espiritismo devolveu semelhante bênção. Eu falei com ele, Chico, mas no Espiritismo é, o Cristo é muito citado. A doutrina espírita é cristã. O Espiritismo é o Consolador, prometido. Nós estamos aí sempre com o nome de Jesus Cristo, graças a Deus. Sempre estamos com o nome de Jesus Cristo na boca, né? Podemos ainda não estar no coração, mas pelo menos na boca nós sempre estamos exaltando a figura do Cristo. Embora na atualidade alguns poucos adeptos do, do Espiritismo, como certa vez também nos advertiu Chico, certos adeptos do Espiritismo queiram. Tirar Jesus do Espiritismo? E certa feita o Chico nos advertiu gravemente a respeito disto. Aí quando nós falamos, olha Chico, no Espiritismo, a figura de Jesus é citada, olha o que, é que ele disse: Eu não duvido, meu filho, que possa haver ainda uma perseguição contra nós. Olha o que ele disse. Isso aí na década, final da década de 70, começo da década de 80, eu não duvido, meu filho, que possa haver ainda uma perseguição contra nós. E essa perseguição, embora timidamente, às vezes ela se esboça de uma maneira ou outra, de uma de uma forma ou outra nós temos visto aí inclusive uma perseguição entre aspas às obras assistenciais da doutrina espírita as exigências que são feitas as cobranças que são feitas pelas autoridades não é eu me recordo de que também há muitos anos atrás, é, Chico disse assim, interessante, ele, Chico era um profeta. Quando ele olhava assim para o infinito, ele às vezes levantava a cabeça, olhava assim para o infinito, não é? Com aqueles seus com aqueles seus óculos grandes, a gente percebia ele olhando para o infinito. Certa vez ele disse assim: "Olha, Há de vir um governo, isso tem uns 40 anos ou mais, há de vir um governo que vai interferir nas instituições espíritas. E nós estamos vendo que, é, na atualidade, isso vem vem acontecendo não é uma interferência no funcionamento é, das creches. É, dos orfanatos que não mais existem, é, dos lares de idosos, é, dos albergues, até mesmo da simples confecção da sopa, até mesmo da simples confecção da sopa, é uma, vamos dizer, uma perseguição quase implacável da Anvisa, né? da vigilância sanitária em muitas cidades. Nós sabemos de muitas instituições assistenciais espíritas que tiveram que cerrar as suas portas, muitas. E isto vem acontecendo de algumas décadas. Chico falou nisso tem mais de 40 anos. Isso tem vários lustros que isto vem acontecendo. E ele disse, eu não duvido, meu filho, que possa haver ainda uma perseguição contra nós. E certa vez ele disse assim: talvez a partir dessa perseguição é que os espíritas possam se unir mais, porque eles andam muito desunidos, dizia o Chico. Nós andamos muito desunidos. Talvez a partir dessa perseguição é que os espíritas venham a se unir mais, como os cristãos se uniram a partir das perseguições que duraram. Duraram três séculos. E recordando-nos a intolerância religiosa, que em pleno século XX, graça ainda entre os homens, ao ponto de responsabilizar-se pelas mais desumanas guerras já existentes na Terra, aproveitando o ensejo do Natal, aí nós falamos com Chico sobre uma outra passagem. É, do Evangelho, mas agora em Atos dos Apóstolos, não é? o que foi registrado por Lucas, chamando os apóstolos, açoitaram-nos e ordenando-lhes que não falassem o nome de Jesus, os soltaram, não falassem o nome de Jesus. Ordenaram que não falassem o nome de Jesus. Então, nós estamos vendo, na atualidade, uma intolerância religiosa voltando a acontecer. Não é? Ainda agora, soubemos é, que no dia de Iemanjá, que os nossos irmãos comemoram o dia de Iemanjá, justamente no dia 2 de fevereiro, Lá numa cidade do litoral, o Estado de São Paulo, numa cidade do litoral, eles enfeitam as praias, as praias são enfeitadas com barraquinhas, flores, guirlandas é, para saudar e emanjar, segundo a crença desses nossos, desses nossos irmãos e eles queriam que uma estátua bonita, uma obra de arte, na verdade uma obra de arte. Eles queriam que uma estátua de Amanjá é, fosse é, colocada numa das praças dessa cidade, que é muito visitada. Assina, a Beira-Mar, numa praça que fica quase ali na praia, e adeptos de outras religiões não deixaram, não permitiram, é, se levantaram. E, e, e não permitiram. Ora, nós estamos no terceiro milênio é, da era cristã, não é? E é um absurdo que esse fanatismo religioso ainda aconteça, não é? Falando, infelizmente, de nosso primitivismo. A ciência pode estar muito avançada, a tecnologia muito avançada. Mas do ponto de vista espiritual, do ponto de vista até mesmo moral, cultural, nós estamos ainda devendo muito. Há aqui uma outra, uma outra história muito interessante. São várias as histórias, fatos, contos registrados sobre Chico, como neste pequeno livro do Dr. Oswaldo de Castro. Notáveis casos de Chico Xavier. E aqui nós aproveitamos para dizer a você é, deve conhecer melhor a vida de Chico Xavier, a biografia de Chico Xavier, adquirindo esses livros todos de vários autores, várias editoras. É só vocês é, irem nas distribuidoras. Né? Tem a, a, a Boa Nova, tem a Candeia, tem a Aliança, tem outras distribuidoras, Bezerra de Menezes, algumas distribuidoras existentes. É, no Brasil adquirir esses livros que são livros interessantíssimos e que contêm inúmeras lições como esta aqui do Dr Oswaldo de Castro nesse livro editado pelo GEM Grupo Espírita Emanuel de São Bernardo do Campo fundado lá pelo nosso saudoso amigo Rolando Ramaciotti firmeza doutrinária Vejamos o que o doutor Oswaldo aqui escreveu. Um dia em Uberaba, um grupo de professores se reuniu na casa do Dr. José Tomás, professor de higiene na faculdade de odontologia, para um aguardado encontro com Chico. Eu e Terezinha o levamos à referida residência Terezinha, a esposa do Dr. Oswaldo Castro. No percurso, ele nos pediu. Eles estavam levando o Chico, e Chico pediu: disse assim: orem por mim, eu serei obrigado por Emanuel a lhes falar umas verdades. Olha o que Chico disse. Algumas pessoas estavam esperando o Chico lá, iam se encontrar com o Chico, e o Chico pediu: Vocês orem por mim. Porque eu vou ser obrigado por Emmanuel a lhes falar umas verdades. Revestidos de boa intenção, apresentaram-lhe um ambicioso projeto para o ensino do espiritismo nas escolas das mais diversas maneiras, nos livros didáticos, nos livros de chamadas, nas salas de aula, etc, etc. Chico repeliu com veemência o projeto, lembrando que religião não pode, de modo algum, ser imposta. Olha aqui, a visão de Chico Xavier. Falamos aí a questão da, da estátua de Emanjá, alguns querendo aqui, tinha um projeto para que o Espiritismo fosse ensinado nas escolas, o Chico falou assim, de jeito nenhum religião não pode de modo algum ser imposta e lugar de ensinar espiritismo é no centro Espírita lugar de ensinar espiritismo é no centro Espírita religião não pode ser imposta em escolas para alunos e isso Chico falando em nome de Emanuel citou como exemplo o, o, o Dr Zé Tomães. Ele ganha como professor para lecionar a sua matéria e não para dar aulas de doutrina espírita. Se assim o fizesse, seria repudiado pelos alunos. Os professores saíram frustrados da reunião. Eram vários professores. Eles não queriam a opinião de Chico, e sim a sua aprovação. Eles queriam, esperavam que o Chico falasse: não, está tudo muito bem. Levem esse projeto adiante E está tudo muito bem e o Chico falou de jeito nenhum Religião Religião não pode ser imposta Em lugar de ensinar espiritismo É no centro espírita E a saída, diz o doutor Oswaldo Castro aqui A saída Eu ouvi um deles falar meio sem jeito Viemos buscar lã e saímos tosqueados, <laughs> porque o Chico era firme quando precisava ser firme as pessoas se enganam com a personalidade de Chico Xavier Chico vamos dizer ele era uma uma rosa ele era uma rosa linda bela perfumada mas quando precisava ser espinho ele também sabia quando ele precisava ser o espinho, ou seja, quando era preciso advertência, quando era preciso falar firme, quando era preciso falar duro, ele também falava. Ele também falava. Ele demonstrava naquele momento a personalidade, a personalidade do codificador, né? de Allan Kardec. Uma outra história aqui interessante, rápida, que está neste livro, Sá Teresa. Entre dezenas de notáveis casos por mim observados, citarei um ocorrido com minha sogra, diz o Dr. Oswaldo de Castro. Ela estava alegremente conversando com Chico quando recebeu dele a seguinte pergunta: Quem é Tereza? Assim do nada, às vezes o Chico surgia. Falava, né? Do nada. Quem é Fulano? Quem é Beltrano? É... O que significa essa data? O dia tal? O ano tal? Do nada. Ele perguntou: Quem é a Teresa Ela lhe respondeu: É minha filha. Chico falou taxativo: Não, trata-se de pessoa desencarnada, porque a filha dela. Também se chamava Tereza, mas Chico estava se referindo a um espírito. Ele perguntou, quem é Tereza? Ela respondeu, então não sei quem é, Chico. Não sei quem é. Tereza é minha filha. Mas, não, Chico falou, não, é uma pessoa desencarnada. Ela falou, então não sei. Prosseguindo, Chico acrescentou, ela está dizendo, que desencarnou há muitos anos em Tambaú, que sofria de bronquite. E seu marido, seu Julinho, preparava na farmácia xarope para ela, que era conhecida por Sá Tereza. Minha sogra emocionada disse: "Ah, é a Sá Tereza, nossa empregada." Quer dizer, ela nem se lembrava da Sá Tereza que havia sido empregada na casa dela. Né? E o Chico perguntou quem é a Tereza. Não era a filha, era a Sá Tereza. Chico Xavier era assim. Um abraço, muita paz e até o nosso próximo encontro.